E aí, pessoal, tudo bem? Tô aqui dando uma olhada no nosso terreno perto de casa e tô vendo se tudo vai dar certo para eu pegar um terreninho aqui. E aí eu descobri que tem uma segunda padaria que foi colocada à venda aqui na minha vizinhança e eu decidi aproveitar que o José ele teve que alterar o horário da aula dele para falar sobre a Selic, a economia do bairro e a sua vida e como as coisas estão. Eu sei que eu sou chato da Selic. E eu sei que eu não sou a pessoa que mais entende de Selic para vir dar aula para vocês, mas o intuito aqui não é aula, é reflexão mesmo sobre a nossa vida. Por quê? Porque a gente tem um monte de gente passando fome, e sempre foi assim, e a Argentina também tem um monte de gente passando fome comendo frango uma vez por semana, e é engraçado que é pelos mesmos motivos, embora na Argentina seja muito mais exacerbado do que aqui no momento, é basicamente pelos mesmos motivos. O que acontece? Basicamente, o governo ele pega dinheiro com a agiota, só que ele decide quanto ele vai pagar de juros. Olha que maravilha. Eu sei que eu estou falando de maneira muito simplória e muito banal, e qualquer economista vai conseguir me refutar aqui com grande facilidade se esse for o intuito dele, mas eu vou falar em linhas gerais só para dar um norte para você entender o tamanho do problema que nosso país tem e como que a gente poderia estar melhor do que está hoje. É como se você fosse no agiota, mas em vez do agiota dizer quanto que ele cobra de juros, você decidisse quanto que você quer pagar de juros. E aí você pega lá 5 trilhões emprestado e fala assim, eu vou pagar X de juros em cima desses 5 trilhões. E aí você arrecada imposto do Brasil inteiro, e aí você está gastando metade da arrecadação do imposto do país inteiro, não no principal, não na amortização da dívida. Você está pagando juros com metade da arrecadação do país. Ou seja, você paga imposto pra caramba, você está sendo taxado o tempo todo, e metade do dinheiro de imposto que você paga está indo para pagar juros da Selic, e a outra metade está sendo muito mal utilizada, mas muito mal utilizada mesmo. Basicamente, o Lula fica, e todo presidente assim, fica fazendo cargo para pagar o apoio político de quem ele quer para o que ele quer fazer. E aí o Estado fica fazendo repasses, e quanto mais defasado está o setor, mais repasse recebe. Fica um deputado passando na porta da minha casa dizendo: vote em mim porque eu sou o cara que mais traz dinheiro de Brasília, mas para ele trazer dinheiro de Brasília, a escola tem que estar ruim, o hospital tem que estar ruim. Existe um estímulo à ineficiência e ao caos. Esse dinheiro, a metade do dinheiro que sobra é muito mal utilizada. E a outra metade, ela está indo para pagar os juros que o governo decidiu que ele quer pagar nessa medida. Então, você vê que na época pós-Dilma, o negócio estava infernal. E aí ele foi caindo com o tempo. Durante a pandemia, a gente teve que baixar, não precisava tanto, mas teve que baixar. Aí um monte de gente falou: vou abrir empresa, porque 2%, eu vou abrir umas startups de tecnologia, vou fazer umas empresas aí, porque o dinheiro está muito barato, então eu tenho que pegar. Qual é o raciocínio e por que que isso daqui quebrou o país? Imagina que você pode pegar 100 milhões de reais. Imagina que você pode pegar 100 milhões de reais e ao final de um ano você tem que pagar só 2 milhões de juros. Depois de um ano, você tem que pagar 2 milhões de juros. Se o único investimento seguro é esse, lascou, porque a inflação está muito mais do que isso. A inflação na pandemia explodiu. E aí o que a gente faz então? Então a gente tem que sair abrindo empresa. Aí abriu empresa, pegou dinheiro emprestado, já que o dinheiro está barato mesmo, abriu um monte de empresa, devendo um monte de coisa, tentando fazer as empresas dar dinheiro numa pandemia em que tudo ficou muito difícil. E aí você é endividado, o que acontece? De repente o dinheiro começa a ficar mais caro, mais caro, mais caro e mais caro. E aí eu vou falar para vocês de conversas que eu tô vendo aqui no meu bairro. Aqui no meu bairro. Tem um cara que fez uma aposta, ele abriu uma padaria de alto padrão e faliu. E essa padaria, assim, só na estrutura da padaria ele tá pedindo 2 milhões. Ele quer um predinho que ele construiu, um prédio de 3 andares, é uma padaria com salão de festa, com um lugar que dá para você usar de cozinha ou de escola de confeiteiro, alguma coisa. E ele está pedindo 2 milhões. E ele te aluga isso por 15 mil. E eu escuto as pessoas na outra padaria falando sobre esse ponto, e eles falam assim: cara, 2 milhões é muito caro, ele não vai conseguir isso nesse ponto, não. Embora você pode abrir alguma coisa aí que dê dinheiro, sim.
Mas entre pagar 2 milhões e alugar por 15 mil, você tem que alugar por 15 mil. E assim, dois senhores de idade que têm dinheiro, que têm seus empreendimentos, mas você vê que não é economista, e você vê que é gente que aprendeu com a vida mesmo. E aí fala: não, mas 15 mil é muito dinheiro, por que que você faria isso? E ele falou assim: é, porque 2 milhões no banco rende 20 mil, você paga os 15 mil e ainda te sobra 5. E ele tem um ponto. E ele tem um ponto. Aí o cara fala assim: é, mas para alugar 15 mil, aí você tem que vender muito pão, você tem que vender muita pizza, você tem que vender muita coisa, então é melhor deixar o dinheiro no banco mesmo. Genial. Dois velhos conversando sobre isso, eu escutando de enxerido lá no meio deles. E os dois estão completamente certos, porque se você tem 2 milhões hoje, esses 2 milhões estão rendendo 20 mil por mês. Dá para você trocar por uma renda de 20 mil por mês por um prédio, que você não vai conseguir fazer 20 mil fácil trabalhando. Dá para você alugar por 15 mil, te sobra 5, sim, só que você vai ter que fazer alguma coisa que te renda esse aluguel e que te dê lucro por todo o trabalho que você vai fazer lá. Ou você pode ficar conversando com outro velho o dia inteiro na padaria, com 2 milhões na sua conta, rendendo 20 mil por mês. E eu prefiro ficar tomando café, jogando dominó e batendo papo com outro velho. Agora a gente tem um ponto aí, que é a Selic, ela só tá pornográfica do mesmo jeito que estava no período pós-Dilma. Ela só tá pornográfica desse jeito porque o governo assim decidiu. Não é como se existisse uma pressão externa do exterior. E isso daqui, ó, tá em agosto de 22. Esse gráfico tá incompleto porque nós estamos em março. Vamos ver se aqui vai até março. Esse daqui também tá incompleto. A gente tá em março de 23 e a gente tá com esses 14% de Selic desde então. Isso é tempo pra caralho. Numa inflação que não é de descontrole monetário. Uma inflação de oferta porque o mundo tá em guerra, porque o mundo tá de que tá, mas ok. Agora, essa padaria tá fechada porque ela já faliu. Agora, eu tô tomando café hoje de manhã na padaria e eu escuto uma conversa de que aquela padaria também está à venda. E essa padaria também está à venda por quê? Porque os donos da padaria estão cansados. E do que eles estão cansados? Eles estão cansados de trabalhar. E há quanto tempo eles têm essa padaria? 30 anos. Mas eles estão cansados. Mas são velhos? Não, porque é o filho do fundador que está lá. É um cara da minha idade, mais ou menos. Mas ele está cansado. E a razão dele estar cansado é que, se for para ele vender o ponto com a padaria, com a clientela, com tudo funcionando, aí ele não vai querer 2 milhões. Não vai querer 2 milhões. Ele vai querer 3 milhões. Você concorda que é diferente uma padaria que abriu e faliu? Ela tá falida porque ela não conseguiu o mercado, ela não conseguiu competir com a outra. É diferente o outro cara que tem uma padaria. A padaria tá funcionando, a padaria tá com funcionários treinados, funcionários que conhecem a clientela e a vizinhança. A vizinhança já tá acostumada a comprar lá, a padaria tá acostumada a fazer o que a clientela compra. A padaria dá lucro. A padaria tradicional no bairro. Então você concorda que esse cara não pode vender pelo preço do prédio? E se o prédio aqui do lado da minha casa é 2 milhões, o prédio ali na esquina da praça, que é um ponto melhor e que é um ponto mais tradicional e que a imensa maioria do pessoal do meu bairro compra, aquele ponto vale muito mais. Então, por quanto que o cara quer vender aquele negócio lá? Não perguntei exatamente, mas eu suponho que algo em torno de 3 milhões. E esse de por que que o cara tá cansado? Por que que o cara tá cansado? Porque isso daqui é mais de 1% ao mês. E 1% de 3 milhões é trinca-pau. E, sinceramente, quando eu vou tomar café da manhã lá, meu café da manhã dá algo em torno de 9 e 13 reais. Então, se ele não tivesse gasto, se ele não tivesse gasto, ele teria que servir 2.300 cafés da manhã para pessoas como eu. Mas infelizmente ele tem gasto, porque custou para ele fazer aquele enroladinho, custou para ele fazer a coxinha, custou para ele fazer o café, custou para ele comprar o chocolate. É, então a margem de uma padaria, ela é muito pequena. E se a margem dele for 10%, que é uma coisa alta, contando aluguel, despesa, funcionário e tudo mais, se a margem dele for 10%, então ele tem que multiplicar por 10. Ele tem que vender café da manhã para 23 mil pessoas. Isso é trabalho pra cacete. Trabalho pra cacete.
Então, por que o cara ele quer vender a padaria? Ele não vai fechar, simplesmente ele quer vender. Ele quer vender a padaria porque a Selic está 3,75. Então a gente já tem dois velhos que não quer comprar um prédio de 2 milhões e a gente já tem um outro cara querendo vender uma padaria porque ele está cansado de trabalhar. E por que que o Brasil ele está com o desemprego nesse nível? Porque a imensa maioria das pessoas que tem dinheiro para abrir uma padaria, comprar um prédio para trabalhar e fazer alguma coisa, a imensa das maioria das pessoas que tem dinheiro para isso está com dinheiro na Selic. Porque prefere ganhar dinheiro jogando Diablo 4. Os caras estão esperando junho, cara. Prefere ganhar dinheiro jogando Diablo 4 do que trabalhando, cara. E aí você fala, o Brasil tá ruim mesmo, hein? Ó, todas as padarias que tem aqui, metade fechou, os mercadinhos, metade fechou. Aí os caras que tinham negócio ali fechou também. E o negócio tá ruim. E na verdade, o que que acontece? Acontece uma mecânica maquiavélica de ter alguém que acabou de ser mandado embora, ter alguém que recebeu rescisão há pouco tempo, ter alguém que vendeu um sítio não sei aonde. E esse cara tá vendo uma padaria para vender e fala, agora eu vou virar empresário. E aí ele compra uma padaria sem ter a experiência necessária, começa a tratar cliente mal, começa a vender coisa estragada, começa a perder o controle e aí ele quebra, ele falha, ele destrói o valor de uma coisa que tem lá. Significa que ninguém no bairro mais vai comprar pão? Não, não é isso. Não, não é que ninguém vai comprar pão. É só você abrir uma padaria que a clientela vai lá comprar pão todo dia. Só que você tem empresários vendendo empresas para gente que não sabe administrar. E que acaba fechando, você vê vários postos de trabalho fechando, você vê a economia se contraindo. Por quê? Porque a coisa que mais dá dinheiro hoje é deixar dinheiro no banco. Aí você vai para uma das Big Fours. O que que são Big Fours? São empresas que fazem auditoria e consultoria. Essas empresas elas são especializadas em estudar o mercado e ver o que está dando dinheiro. E aí elas costumam prestar serviço para quê? Para investidores que querem colocar a grana para ganhar a grana. Então eles falam, ô fulana, ô ciclana, faz um estudo do mercado aí, vê o que o mercado precisa. Aí os caras vão lá, pesquisam e falam, olha, aqui no mercado tá precisando disso, de empresa que faça isso, você vai precisar do investimento tal, provavelmente o retorno vai ser esse. Se você abrir um hospital aqui, se você abrir uma farmácia ali, se você abrir uma empresa de TI aqui, se você fizer isso, eles estudam todo o mercado e falam para você, olha, existe esse nicho. E o que que eles estão falando? Que tem campo. E aí, sabe o que que os investidores estão falando? Mas qual que vai ser o retorno disso? O retorno disso vai ser 6% ao ano, 4% ao ano, 7% ao ano. Aí o cara que está ganhando 13,75% ao ano, ele vira para você e fala assim, entendi, eu vou... Na volta eu passo aqui. Então, o que que está acontecendo? O departamento de auditoria está firme e forte, mas o departamento de consultoria está quebrando. Por quê? Porque os caras não estão conseguindo gerar dinheiro. Significa que eles não são qualificados, eles são os caras mais qualificados do país para fazer isso, quatro empresas. E por que que eles não estão conseguindo vender trabalho? Porque tem pouca gente comprando consultoria. Por que que tem pouca gente comprando consultoria? Porque tem pouca gente querendo abrir negócio. Por que que tem pouca gente querendo abrir negócio? Porque está confortável aqui. Então, quando você pensa na crise da inflação argentina, tem uma classe média rentista dolarizada que ganha dinheiro toda vez que alguém perde dinheiro para a inflação. Esses caras estão bem. E a nossa classe média alta, ela também está bem. Agora, você vai me xingar porque eu tenho uns trocadinhos e eu estou deixando esse dinheiro na Selic e não em outra coisa. Cada um é livre para fazer o que quer com seu dinheiro. Não sou eu que estou causando a fome no mundo quando eu deixo dinheiro na Selic. E se eu não deixo, eu pago o pato. Se eu deixo, se eu retenho do Tesouro Direto menos de metade do que eu pago de imposto, ou seja, se o Tesouro Direto ele me rende menos da metade do que eu pago de imposto todo mês, eu estou sendo otário, porque eu estou pegando meu dinheiro e estou jogando na mão do rentista. Eu estou pegando imposto, estou pagando para o governo está pegando esse dinheiro e está jogando na mão do rentista. Então eu tenho que ter no Tesouro Direto, para não pagar o pato, pelo menos uma renda superior à metade do que eu pago de imposto. Essa matemática é maquiavélica, mas ela está aí, está dada. Desculpa se ela está muito confusa. Escuta quantas vezes for necessário, eu tenho certeza que vai ficar claro. Chuva gostosa, eu sei que incomoda vocês, mas eu adoro esse barulho. E eu tô acabando também. Então, agora o ponto que eu tenho para dizer para vocês
Vamos falar do terreno. Vamos falar do terreno que eu tô olhando. Eu vou chutar um valor aleatório para não passar vergonha aqui, mas imagine um terreno de 500 mil reais. O terreno que eu vou comprar não chega nem perto desse valor. Imagina um terreno de 500 mil reais. Imagina que o cara está ganhando Selic há um ano. Ele vendeu o terreno por 500 mil, colocou o dinheiro na Selic. Aí passou março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, aí janeiro, fevereiro, março. No último ano, esse cara que vendeu o terreno por 500 mil, ele deixou na Selic e teve 563 mil. Se você tirar disso a inflação, esse cara, ele ainda teve um ganho real muito alto. Mais de 35 mil reais de poder aquisitivo ele conseguiu aí, descontado a inflação. E o cara que comprou o terreno? O cara que comprou o terreno, ele tem um terreno. Ele tem um terreno e ele não tem dinheiro para construir, porque agora o material de construção, pedreiro, tá tudo muito caro. Porque as construtoras, elas estão deixando dinheiro na Selic, então elas, se for para trabalhar, elas querem muita grana. Porque a construtora, ela tem lá o equipamento que ela precisa comprar, as pessoas que elas precisam contratar, e elas têm o capital de giro delas. E o capital de giro da construtora está na Selic. Para o cara pegar esse capital de giro e comprar trator, contratar pessoa, fazer as coisas, ele quer ganhar no mínimo muito mais do que a Selic. Então, construir uma casa, construir um prédio, construir alguma coisa, tá caro. Porque as empresas não querem ganhar menos do que elas ganhariam por não trabalhar. Então, o cara que comprou esse terreno, ele ficou de boa. Ele tem um terreno que valorizou a inflação. Então a inflação foi de 5%. Se ele for vender esse terreno hoje, ele pode pedir 525 mil e talvez ele consiga vender. E talvez não, porque ele está para vender esse terreno desde junho do ano passado e não consegue. E aí chega um cara, um arrombado, para negociar com ele e fala assim: eu te pago 350 mil nesse terreno. O cara fala: vai tomar no seu cu. Eu paguei 500, você vai querer me pagar 350? E aí o argumento é o seguinte: cara, com 350 mil reais hoje, com 350 mil reais hoje, você, tirando 1% por mês na conta, opa, te dá 3.500 reais. 3.500 reais. Já parou pra pensar nisso? Que 350 mil vezes 1%, 3.500 reais. Você prefere 3.500 reais sem fazer nada todo mês? Ou você prefere ficar com um terreno que ninguém quer alugar? Porque vai alugar um terreno para fazer o quê? Para ganhar dinheiro, para empreender e ganhar dinheiro e pagar o aluguel. E aí eu vou fazer o quê com esse terreno? Eu vou abrir uma granja? Eu vou plantar milho? Eu vou construir uma casa? Para que eu vou fazer que vai me dar 3.500 reais por mês? Nada. Então passa pela cabeça do cara que pagou 500 mil no terreno, vender por 350 mil se for à vista. Por quê? Porque ele vai colocar na Selic e um terreno que só tava dando mato para ele capinar todo mês, de repente começa a dar 3.500 reais. Bom, o que eu queria dizer para vocês é que é o governo que estabelece isso daqui. É o governo que está permitindo que esse valor se estenda durante tanto tempo assim. E o mesmo governo que está mantendo em 3,75, ele, a mesma equipe econômica jogou em 2% 3 anos atrás. Os caras podem fazer isso de novo? Não, jamais. Se os caras fizerem isso, eles acabam com o país. Do mesmo jeito que a Dilma acabou. Mas eles podem baixar isso. E eles podem baixar isso de 13 para 7, por exemplo, para 9, por exemplo. E aí, esse cara que vendeu o terreno por 350 mil, ele vai falar: olha, agora está me rendendo 6% ao ano. Então, eu deixei esse dinheiro parado o ano inteiro e rendeu 21 mil reais. Porra, estou sendo ludibriado. Eu vendi esse terreno por 350 mil só porque ele me rendia 3.500 e agora ele está rendendo 1.750. Ele fala: eu vou comprar o terreno de volta, porque agora eu vou construir, porque agora as construtoras estão baratas. Aí ele vai comprar o terreno. E o cara que pagou 500 mil nele, ele tá vendo que tá todo mundo com muito dinheiro. Por quê? Porque a taxa de juros tá muito baixa e tá todo mundo querendo sair da Selic porque o roxinho não tá valendo a pena. E eu não tô falando do Nubank, pelo amor de Deus, tô falando do CDI de todos os bancos.
E aí quando o cara ele fala, o banco tá rendendo pouco e agora eu quero abrir uma empresa, ele vai chegar pro cara do terreno e vai falar, me vende esse terreno de volta. O cara que pagou 500 mil passou um ano e a inflação foi de 6%, por exemplo, 530. E ele fala, mas agora a Selic tá baixa. Então eu até te vendo esse terreno aqui porque tá todo mundo precisando abrir um negócio para ganhar dinheiro porque a Selic não tá rendendo, o Tesouro não tá rendendo, o governo não tá rendendo. Então eu até te vendo esse terreno por 500. Eu até te vendo esse terreno, mas aí agora eu quero 850 mil. E aí o cara fala: 850 mil, você tá louco, você é retardado, você é doente? Eu te vendi por 350. Ele falou: é, mas isso foi na época que a Selic tava alta, né? Agora a Selic baixou. Então, o que eu quero que vocês entendam é que o cara que tá vendendo o terreno pra mim por 50 pau, um terreno Aracaju, cara, uma cidade grande. Baita bairro bonito. O cara que tá me vendendo esse terreno aqui, ele tá me vendendo esse terreno porque ele sabe que ele vai conseguir uma renda de R$ 500 por mês, coisa que o terreno dele não tá dando e ele não vê a possibilidade de abrir um negócio que dê dinheiro no terreno dele. Só que não existe lugar nenhum que dê dinheiro porque quando você olha para isso daqui, não existe empresa que possa ser lucrativa e que bata esse mínimo de lucratividade que a gente espera que haja. Quando você olha para a bolsa de valores, historicamente é muito difícil a bolsa te dar bater CDI primeiro e é muito difícil a bolsa te dar 4% de dividendo, por exemplo. Partindo do princípio que a empresa está te protegendo da inflação pelo tamanho que ela tem e que se mantém. É muito difícil uma empresa constantemente, ao longo de muitos anos, ficar te pagando 6% de dividendo. Ou seja, as empresas não estão dando 6% de lucro. Empresas não estão dando 6% de lucro ao ano quando o CDI está dando 8%, porque é os 13,75% menos a inflação. A sociedade, e eu estou falando isso daqui pela milésima vez, está recompensando as pessoas por deixarem dinheiro parado. Só que a hora que essa curva aqui baixar, e tomara que não baixe de uma vez, porque senão todo mundo que tem dinheiro vai investir em qualquer coisa e as pessoas vão trabalhar de maneira muito mal otimizada e vão se endividar completamente. Um monte de negócio vai começar a falir depois, além de outros problemas diretamente relacionados à macroeconomia, que eu não manjo porque eu não sou economista. Mas o ponto que eu estou dizendo é: tem muita gente se livrando de empresas boas, tem muita gente se livrando de fundos imobiliários bons, tem muita gente se livrando de terrenos bons, tem muita gente se livrando de padarias boas, tem muita gente se livrando de terrenos em boas localizações onde padarias podem ser feitas, tem muita gente abrindo muita coisa, abrindo mão, desistindo de muita coisa, porque a Selic está compensando mais. E o que eu digo, não vá com a manada porque você vai se fuder. Gente, os Estados Unidos, a gente só não vê os Estados Unidos humilhado, derrotado, derrubado nos jornais, porque todos os nossos jornais são de famílias que alinham o discurso deles com o discurso americano. A nossa mídia é praticamente americana. E é só por isso que a gente não vê o quanto os Estados Unidos está fudido no mundo que se formou. Mas tem um cara falando para você, proteja o seu patrimônio, dolarize o seu patrimônio, compra dólar e compra ação da SP500. Esse cara tá tentando te vender o que ele tem, ele quer se livrar. Tome muito cuidado antes de sair comprando dólar, porque você pode estar comprando uma bomba que você não vai conseguir liquidez depois. Agora, sabe? Se você tem dinheiro, se você tem disposição, se você tem energia, se você tem vigor, tá na hora de você comprar a padaria agora. Por quê? Porque aí, se você sobreviver à tempestade, que essa Selic é 13,75, depois talvez você fique para viver a bonanza. Sabe por quê? Porque você vai comprar uma padaria, todo mundo vai ver você se fudendo, falando, porra, que otário, você tá ganhando dinheiro, só que você tá tendo que trabalhar, né? Que bosta. Só que aí você vai dar bom dia para as pessoas, conversa com as pessoas, trata bem, oferece um bom produto, treina muito bem os seus funcionários, faz uma média com a sua clientela e com a comunidade. E o que vai acontecer? O dia que a Selic cair, as pessoas vão ter que continuar comprando pão. Só que sabe o que vai acontecer? Vai começar a abrir padaria num monte de lugar. Por quê? Porque as pessoas vão falar, porra, eu tô perdendo pra inflação no banco, eu vou abrir um negócio. E aí um monte de gente vai abrir padaria sem experiência. Um monte de gente vai abrir padaria sem know-how, sem
o conhecimento, experiência, know-how e conhecimento é uma bosta, né? Redundante no talo. Mas o que eu tô querendo dizer é que não só você vai estar meses ou anos mais experiente na padaria que você tá, como as pessoas vão comprar porque elas estão comprando de você. Porque pão vende em todo lugar, mas o seu pão, o pão com o cara, com o japonês barrigudo da padaria lá, que é gente boa pra caramba, ele. Eu sempre comprei com ele, eu vou continuar comprando com ele. E aí um monte de padaria vai começar a abrir e fechar, um monte de gente vai tentar abrir um monte de coisa e vai quebrar. E você vai estar consolidado, por quê? Porque quando estava todo mundo vendendo porque estava cansado, querendo ganhar da Selic, você é o cara que estava acordando cedo para fazer pão todo dia e vender para eles. Você pode muito bem consolidar mercado, aproveitar a tempestade para consolidar a marca, para fazer o seu nome, para que as pessoas lembrem de você, como referência de padaria. Ah, mas eu não sou padeiro, eu sou cabeleireiro. É exatamente isso que eu estou falando. Quando a Selic cair, você tem que ser o cara lembrado todo mês na hora de cortar o cabelo. Você tá vendo a diferença? Você tá vendo que o cara do salão de cabeleireiro, ele pode estar passando ponto porque ele quer o valor do imóvel mais o valor do negócio, da estrutura, da empresa. Ele pode querer tudo na Selic, a hora que a Selic cair, ele pode querer voltar, e o cara que comprou pode não querer vender de volta para ele, e ele pode abrir um salão do lado e quebrar porque a clientela quer continuar indo no mesmo lugar que já ia. Então, a Selic está ótima, mas é quando a Selic está ótima que você tem que ver oportunidades de gerar riqueza real. Porque a hora que a Selic deixa de render, aí aquilo que gera riqueza real é super valorizado. E aí sim você pode vender no momento bom. Por quê? Porque aí você abre em outro lugar, com o conhecimento que você tem e com a experiência que você tem, e aí você prevalece. E aí você vendeu por 4 vezes mais caro uma coisa que você comprou 2 vezes mais barato. Por quê? Porque a Selic estava muito alta quando você fez o negócio. Uma das coisas menos confiáveis que existe no mundo hoje é dinheiro. Não estou falando para você sair gastando todo o seu dinheiro. Eu estou dizendo que você deve ver, o dinheiro como uma forma de garantir riqueza, e o dinheiro em si ele não é riqueza. Acho que vocês não entenderam nada, mas a minha intenção em fazer esse conteúdo aqui, ela foi muito boa. Modéstia à parte, podia estar aqui tentando vender um curso. Com a lábia que eu tenho, talvez eu conseguisse. Você não ia conseguir transformar isso em nada na sua vida. E eu estou tentando, talvez, te salvar. Tomara que eu consiga, pelo menos alguém. Por hora é isso, grande abraço.